É mais um Super Seleção, então. Você chegava aí, galera da Fontanella. Segunda cabeção. E o nosso amigo Prego tá aí. O homem que se ficar nervoso gagueja, amigão. O próximo é o pequeno amoroso aí. O homem do carro encarlotado então aí. Tem mais carlota que os bitrem da arco-íris. Lucas, Sam, Tom, remember when you go there? Segundo Madruga. Nosso amigo Madruga aí, galera da Fontanella, hein? Vigília e laboratório, amigão. Tem uma galera por aí. Segunda pancaré, eu sei como é que é. É o verdadeiro puxador de luz, hein? E o nosso amigo Chiminha também tá por aí. O homem que nunca queimou um horário quando ele puxou maçã, hein? Falou do Chiminha. Também nosso amigo Cebola aí. Por aí tá tudo bom, hein? Toda hora tá só o Sgrove. O homem que gosta de chamar a galera de cafajeste, hein, Miguel? Segunda do Cebola. Um abraço também nosso amigo Renato aí. Um dos sete anões da Branca de Neve, hein? O homem de um giga. Diz que o Renato falou pra mulher assim: quer casar comigo? Ela nem de menino eu gosto, mas é vida. Eu o nosso amigo Santo aí. É o Santo aí, o fiscal da frota, hein? Santo, o fiscal da frota. Fontanella Transporte de Dinheiro. Lauro Bila e Assis, então. Desembarque cabeção que nos oitava. Verro 53 Anselmos originais. Eu com uma leão, tá por aí? Galera, desculpa aí a direção ruim, mas é que eu tô segurando o celular com a mão e dirigindo só com a outra. Aí tá mó ruim aqui o PC, dando lag. Mas só pra marcar aí uma presença aí na galera aí da Fontanella Louça. É nóis. Vamos puxando aí, compadre. Se liga aí. É bom que tenta as leis do Bruto. Quando o povo vem com a farinha, o Bruto já vai com a pimenta. É, entende isso aí, amigão. Muito não. Abraço pro Brutinho aí, o pessoal mais do Bruto. Aí, como tá perdido, hein, pro papai. Olha o todo, pai. Aí, o Bruto só conta. Aqui é direto, galera, é rodovia, acima de rodovia, meu irmão. É diesel queimando, borracha do pneu estourando e o chicote estalando, compadre. Vamos entregar essas paradas aí, meu irmão. Minha mão tá se tremendo todinha, cara, tá doido. Ficando velho. É Volvão, menino, Volvão 750. É luxo, boniteza e conforto, compadre. É isso aí, galera. Negócio de mármore aí, rapadura fatiada, tá ligado? É o que liga.